Galera, beleza? Como aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um vídeo de Bed Wars pra vocês. Mano, muita gente gosta de Bed Wars, deixa bastante like, se inscreve no canal, ativa o sino que é extremamente importante, tá bom? Hoje o nosso Bed Wars vai ser pra responder algumas perguntinhas pra vocês, tá? Muita gente tá me perguntando sobre reality dos youtubers. Já tem aí 2 dias que o Farol não traz, nem ninguém traz. Não é só eu que não tô trazendo, tá ligado? Porque simplesmente tivemos um problema no servidor, tá? Então a gente não consegue entrar, a gente não consegue gravar, entendeu? Então fiquem tranquilos porque a série não acabou. Ou o Faraó vai continuar com a série. Então, mano, relaxa, que tá tudo sob controle, tá? Eu trouxe aqui novamente a trupe, né, do barraco. Ô, prazer, Cô, tudo bom? Cô, assim, ó, você não tá ligado no meu canal, o quanto que o sol flodou. Alexei, cadê? Olha de Alexei. Eu quero que o Kiki saia logo. Ah, mas eu, pô, tá querendo que o Kiki saia, meu Deus do céu. Nem te conta, velho. É, tá vendo aí? É muito amor, gente, é muito amor. E tá, e tem outras pessoas falando que Kaique é uma naja, por que será? Nossa, nem Nossa. Te fiquei chocado. E caçar, tentar virar amigo do Kiki, todo mundo vai... O quê? Como que olha é? Que tenta naja, pô. Olha que tu naja. Não é meu amigo, pirante. Eu sou, que eu falei isso. Que tu tenta virar. Olha, tá vendo aqui quem que você tá andando aí? Olha, Naja 2. Alô? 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 Pegou os diamantes, Noa pilantra! Cadê esse Noazinho que eu vou dar um chupalo na cabeça dele? Vem cá, Noa. Ah, ó, que você falou? Vem cá, que você vai ver agora. Vai. Oxi! Ai, Deus do que é horrível! Vai dar um... Alex, eu não entendi a sua intenção, mas tudo bem. Que isso, gente? Gente, o que vocês estão pensando? Pelo amor de Deus, né? Vamos lá. Eu tô rindo, Family Friendly. E a galera tava falando que meu canal não estava mais muito Flame Flame, que eu tava falando dos negócios aí, Flame Flame, entendeu? Não, tá, não tava não, muito Flame Flame, não. Flame Flame é aquele vídeo aqui pra toda a família. Aquele negócio lá é a Flans do... É um vídeo pra toda a família e tal. E querendo ou não, galera, os vídeos de reality dos youtubers acabam não sendo muito Friend Family, né? Ah, mas, Oco, ali a gente tá tentando passar uma coisa mais a gente, né? Aquilo lá, eu vou resumir, é uma coisa natural. É a gente realmente, de verdade. Só que, tipo assim, tirando algumas coisas, né? Que a gente não pode falar por conta de... Nossa, porque o Oco, meu amigo, indignado, Oco, fora. Aí, vai deixar. Vocês viram aquele tapão que o Oco deu no Gabriel, mano? Nossa, tapão? Eu mandei comentar. Não fala tapa, que vão pensar que eu bati no Gabriel, pelo amor de Deus, né, gente? Na hora que ele falou aquilo, eu ouvi um barulho. Sabe quando estoura a bichinha? Eu escutei o cavalo dando coiçada. Estourou o coco dele. Mas o tapa que eu dei no kick, né? Ah, meu querido, deixei você de olho roxo. Tanta porrada que eu dei na cara. Mano. O povo tá levando muito a sério, velho, a série. É um negócio assim, não, tipo... O povo, o Kiki Gabriel. Não, o povo tá achando que eu sou inimigo... Mas você mano, é, você verdade, é. Não, o mais do engraçado eu mesmo... Eu não vejo verdade, você, seu jeito, suas falas são tudo falso, Adriano. O mais engraçado mesmo é que o pessoal acha que eu e o Kiki, a gente briga com o Johnny na vida real. Ah, não, mas o Johnny é esse, mas não briga? Eu acho que a gente tá brigado. Costa. Meu Deus. Por que você acha que tá brigando? Eita, mano, eu juntei os três aqui, velho. Tá pega! Oi! Tem um pessoal falando... Ô, Alex, rapidinho, você pode calar a boca? Não, pra você não. É o seguinte, Cole. Não quero mais também. Tipo assim... Estão achando que a gente tá humilhando o pessoal só porque eles têm menos inscritos que a gente. Mas, não, John, deixa eu explicar um negócio. Isso, sabe velho. Por que é isso? É porque tem pessoas que falam em vídeo porque, eles são os grandes, então eles são fortes. Que isso? Eu te mostro depois. Nem te conto quem é, Gente, vamos fazer o seguinte, vamos falar um de cada vez. O que tá acontecendo? Silêncio. Não estou conseguindo entender o que vocês estão falando. Tá uma bagunça, vamos lá. Mano, eu não tô entendendo nada. O que acontece, ó, pelo que me contaram, foi o seguinte. Tem gente reclamando, falando assim como se a gente estivesse, sei lá, humilhando os outros participantes, né? Pelo simples fato dos outros participantes terem menos inscritos e tal. E, gente, vamos lá.
pelo amor de Deus, isso aqui não existe, não é assim, entendeu? Às vezes a gente brinca e tal, existem mesmo algumas brincadeiras e tal, que a gente fala, nossa e tal, eu tenho mais gente, as pessoas vão estar mais em mim e tal. Mas é tipo, coisa de brincadeira, tá ligado? A gente não é assim. Exatamente. Né? Então o que acontece, mano? Não fica pensando que a gente faz isso. Até porque, galera, os meus próprios inscritos, às vezes, ficam contra mim quando eu faço alguma coisa errada. Todo mundo fica contra mim. Meus inscritos, eles são muito corretos, entendeu? Não tem obsidian não, Zayden. Que o pessoal tá esquecendo que, tipo assim, somos amigos, né? Independente, amigos brigam e depois fazem as pazes. Então eles estão esquecendo essas coisas. Exatamente. Mas acrescentando nem tem que briga, nem tem briga. A série é assim exatamente porque a gente é amigo. Não, porque tem essa liberdade. Porque acontece isso em Cal. Porque tem essa liberdade de falar. Aí conhece muito bem, entendeu? É isso aí. Então vamos lá, vamos falar um negócio aqui pra vocês. O barraco é real, entendeu? Mas tipo, algumas coisas nunca é sério. Nunca é sério. A gente nunca vai falar uma coisa daquela. É, a outra pessoa se sente menor. Às vezes o que acontece? Eita, Zadim! Zadem virou o Ints, né? Só voou. Ativou o barra fly. que é isso, hein, gente? O pessoal tem que... Na verdade, o pessoal entende, mas a maioria das pessoas também não sabe que a gente é youtuber. Que não, a gente tem que fazer... Tem que produzir uma coisa. Entreter. Exatamente, entendeu? Aquele negócio. Sinceramente, eu tive que dar uma resposta pra um inscrito. Tipo, eu tive que explicar ele o que aconteceu, tá ligado? Porque, tipo, ele chegou lá no meu comentário me xingando, falando que eu, você e o Alexei estávamos se sentindo superiores aos outros inscritos, jogando na cara deles dá, que a gente tinha mais inscritos. Ou, inscrito o quê? Os outros participantes falaram que a gente tinha mais inscritos que eles, e blá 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 blá, falou um monte de coisa lá. Mas sabe o que acontece? Assim, eu diria o quê? Pessoas com personalidade mais forte, pessoas com uma personalidade um pouco mais destacada e tal, que tem mesmo uma personalidade que não seja, tipo, mortão, assim, que não faça nada dentro da casa, são aquelas pessoas que tendem, tipo, né, a se destacarem mais, tá ligado? Então é basicamente isso que acontece, gente. É normal, entendeu? É super normal. Deixa eu colocar um Rich 2 aqui. O que é que foi, menino? É que os três estão morrendo pra mim. Olha que você não tá. Não, engraçado que o Noah fica só no meio. Tá, não, cuidado. Mas a vontade que eu tenho de dar um tapa na cara do John é verdade. Ah, deixa eu ver você na vida real pra te dar um tapa. Você não tá sozinho, fica tranquilo. Somos todos tapa na cara do John. Hashtag tapa na cara do John. É o quê? Alô? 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 Não dá, velho. Alexei, mata. Aí, pegou o diamante? Ele tinha diamante. Peguei. Valeu. Como é que vou? Vai da frente. Era meu, que ele matou. Peguei de volta, fica tranquilo. Quanto que pode quebrar, Cô? Ó, o Zadin aqui. O Zadin quase matou. Eu pilantra. Toma aqui, Cô. Leva pra ilha, Cô. Toma aqui, ó. Vocês estão vendo o Noah, né? Pilantra demais. Quanto que pode quebrar? A gente tá lá na nossa ilha, ela querendo quebrar. Nossa, mano. Ô, gente, ó. Quando faltarem 2 minutos pra quebrar, 1 minuto e tal, eu vou avisar vocês, ok? Então fiquem tranquilaços. O que você tá correndo do Alexei, Kiki? Obviamente, o cara tá com armadura de diamante, os caramba 4. Eu tava tentando matar. Alexei, aqui embaixo. Eu nem tô em mais, João. Eu preciso da minha armadura de diamante. O Alexei comprou a dele e nem conversa com o time, né? Que eu tô pegando esse menor da... Ô, gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Vamos lá. Deixa eu falar um negócio aqui que eu gosto de falar. O negócio na rixa, entendeu? O que acontece? Que Sei e Johnny foram jogar sozinho o jogo. A gente perdeu por causa deles, entendeu? Aonde? Ô, Chiqui. Alô? Ô, Leco. Ô, Chiqui. Ainda bem que meu nome é Roberto. Filho da mãe. Os caras têm chave, né, galera? Ô, Cô, pega tua armadura aqui, Cô, no baú aqui, ó. Pode não tem armadura, não tenho nada. Eu vou comprar uma tá pra mim. Tá vendo aí? Isso aí não, é falta de organização do time. Porque quando tem um time muito bem organizado igual o meu agora, né? Hoje, pelo menos, né? Porque ontem... Ontem foi... Não, acho que não tem nem defesa aqui no nosso time. Não, engraçado que o nosso time não tem nenhum big grade ainda. A gente tá aqui, né? Entendeu? Eu quero entender o que vocês estão fazendo. Tentando pegar diamante, só que a gente chega no meio e a gente leva outro papo. Quero bater meu recorde hoje. Nossa, ainda bem que você sabe, né? Tá levando o suco. Que raiva do Alexei, mano. Eita, não dá, velho. Não dá pra matar a peste dessa. Quase solta. Não, o que vocês deixam? Ele solta palavrão. Porque eu fiquei sabendo que ele solta um palavrão na hora que o Johnny quebrou a cara lá, né? Aí. Vamos lá. Gente, tivemos que fazer uma pausa aqui, tá ligado? Ó, o Kaique se aproveitando da situação. O que tá acontecendo, Cô? Há 2 anos atrás, eu era melhor. Como é que você tá matando? Ô, Cô, eu vou estraçalhar eles agora. Ô, Cô, eu tava respondendo. Eu tava FK.
Mano, cadê? O Naveio me matou, esse imbecil, mano. Mano, eu vou quebrar os ossos deles. Não, não, eu tava com o Noah é retardado, o Noah se jogou no Void, que burro. Você tá chato aqui, Amadeu. Eu vou chegar a 100 kills agora. Calma aí. Vai. Deixa eu matar, por favor, Static, não mata eles. Caraca. Por favor mesmo. Tá, então vamos lá, o que acontece, que a gente estava falando, né? No outro, na outra partida, mano, simplesmente a gente meio que quebrou a cara, tá ligado? Porque, mano, foi tenso. Foi tenso, mano. O povo aqui não pensou nos amigos, foram tudo na frente, né? E aí acabou que o meu time perdeu por conta da falta de organização. Né? Perdeu, lembra não? Não, não tava. Ah, o Nó não tava, o Nó não tava. É mesmo. Perdeu pra quem? Mas eu tinha que ganhei, bem pleno. Mas quem tava no time? Ah, ganhou porque meu time não fez como deveria ter feito, né, Kiki? Ah, isso pra mim é choro, Cole. Ele ganhou pela nossa perca, não pela vitória dele. Ah, é verdade, é verdade. Caramba. Filosofo. O que você tem a dizer? Ah, mano, é só eu no meio, cadê meu time? Fisorofo. O ar tem que ficar forte, a gente ficar indo fraco toda hora, pelo amor de Deus, né? Ai, Alexei, não rouba minha kill, não. Aqui, o nozinho aqui, ó. Você tá, eu queria deixar claro que o Noah é um merda, né? Caramba! Não, fala assim, gratuito. Enquanto eu estava FK, Noah vai ter. Legal, muta aí. Noah! Eu sou o Noah, vou falar. Legal, muta aí. Eu sou o Noah. Eu sou o Noah. Ô, Ku, só eu você que pipoca na mão vendo isso aqui. Ô, você ouviu o que ele falou? O quê? Os times ignoraram, né? Não vi. Mano, preconceito com cuscuz, mano. Você viu o que ele falou? Mas o que tem o cuscuz? Tá falando, mano, que ele zoou o cuscuz, mano. É porque vocês dois de orelhudo, velho. Pessoal que come cuscuz, comenta a hashtag. Mano, nem vou falar que você me zoa, tá, Johnny? Nem vou falar. Pode falar. Jesus, amado. Ai, tipo, uma coisa não é só eu que zoou, não, viu? O Cole também, viu? Eu vou fazer um churrasco aqui. Alguém traz o carvão. Ô, Kiki, bate as orelhas que abrasa só. Ô, Kiki, eu levo a pipoca, Kiki. Beleza. É manteiga também. Bom, eu queria falar pra vocês. Eu gosto de ver a treta do camarote, mas eu não vou no meio da treta, não. Difícil. Ah, eu não gosto, mas eu vou falar pra vocês. Se eu entro na treta, meu amigo. O que parece uma pessoa que a gente conhece, né? Meu Deus! Nossa, deixa ele aí. Ah, rapaziada. Meu Deus, quantos? Gente, fala um de cada vez, que eu não entendo nada que vocês falam. E eu falei, gente, Alexei, não me referi a você. Nossa! Não me referi a mim. Também te amo, com relógio. Mas engraçado é a resposta do Alexei. Também te amo, mas eu não. Ô, galera, é que vocês não tá ligado. Esse dia eu fiquei chocado com o Kiki e o Cole, eles falando que eu sou boba alegre. Eu falei, ok. Alexei, mas vamos combinar. Você é um baita do boba alegre. O Alexei, ele ri de tudo. Tudo pra ele é piada. Quem disse? Quem vê, sabe. O Alexei é muito retardado. O Cole, eu marquei ele lá no Instagram numa publicação, né? Aí ele fala, beleza, tá. Não, filho da mãe. A publicação tá escrito assim, é que tem pessoas que estão engraçadas na. Obrigado por cagar pra mim. Obrigado. Tô vindo. Toma essa cagada na cara. Essa aí foi diferente, essa aí tá quentinha. Uma cagada diferente. Enco, é que na publicação tá escrito assim, ó. É que tem pessoas que são engraçadas naturalmente, jeito de falar, qualquer coisa que ele fala te dá vontade de rir. Ó, pai, o que é só uma piada pra você? Eu sou um idiota pra você. Ah, não sei pra ele, mas pra mim é. Ô, gente, alguém vai lá e regaça o Kaique, que roubou meus diamantes. Eu não roubei nada, eu caí no void. Kaique, devolve o diamante. Calma, vou dropar no meio, vem cá, vem cá. Oxi, nossa, gente, que é isso? A gente nem diamante. Mano, eles só estão discutindo, tá ligado? Eles não estão nem dialogando. Ai, minuto e meio. Ele se joga no void. Eu não entendo o que passa na cabeça. Dá kill, vem pra mim. Eu não quero dar kill pro Static, que droga. Gente, quantas kills vocês estão? Eu tô com 18. Ô, Static, e você então, 18? Não, eu quero que o Alexei saia. Cadê aqui? Cadê aqui? Eu tô com uma kill. Eu tô com 7. É o brabo. É um Zayden diferente. Não, é um Zayden normal. O time deles estão todos de armadura de diamante. O nosso time tá o quê? Couro. Quem manda esse couro? Você. Você. Nossa, gente, já vemos aí que esse time não é nada unido, entendeu? A gente já percebeu. Me dá o diamante, por favor. Alexei, vira a bala aqui. Ah, então top. Vai lá no outro, Vai, pega logo. Ó, esmeralda. Bicho burro. Ô, Cole, a cama vai quebrar em 40 segundos. Não sei se você viu. Cuidado. Quebrada, mas tipo, rapaziada, corre. Então aí, aí é o momento. Aí é o momento. Junta ouro lá, Johnny. Junta ouro. Volta pra ilha. Volta todo mundo pra ilha. Mas aqui, fazer armadura agora. Olha, ele irrita de longe. Ele, mano. Olha, Alex, você falou que você tá de hack. Ele não toma KB.
Pega, Alex, pega. Ó, eu acho que isso aí... O litro de choro dele. Ele tá chorando rios e mares aí, né, o Kiki? Pelo amor de Deus, né, Kiki? Ele derrubou um rio Tietê de choro aqui pra mim agora. Gente, tem alguma esmeralda aí? Ai, que cara fedendo, então. Me dá a espada, agora, gente. Vamos jogar todos juntos, por favor. É, né, estático? Não, porque o estático foi Invisível! Pô, galera. Ah, mano, o Nomazorex tem, mano. Ele tá com a vida e papá, tchau. É o quê? É o quê? Parceiro. Tudo bom? Ai, mano, você não entendeu o que ele falou? Alex, mano, o Stade dele é um ótimo general, velho. É, soldado. Abre. Quem entendeu, comenta. Ai, eu tô passando. Oxe, Johnny, você tá bem? Ele tá cagando. Vem, gente, vamos todo mundo pro meio. Vem, Johnny, vem. É um monte de bucho também. Vem, vem. Ô, louco. Magreza, você não fala assim do meu bucho. Ô, louco. Na hora de tudo ele, magreza, você não fala assim. Cadê vocês, gente? Vocês não vão vir, não? Vem todo mundo pro fight. Vem todo mundo pro fight aqui no meio. Não, os meninos, cadê eles? É engraçado, né? Tá todo mundo com espada de diamante, encantado. Eu com diamante, quem diz isso? Pode vir, tá com espada de madeira. Oxe, você também, ô Kaique. Ah, não, tô mesmo, né, nem vi. Gente, tô com espada de preda. Preda. Espada de preda, vem cá, brigar. Vamos no fight. Então, gente, eu convido vocês a vir pela ponte. Não, entendeu? não vai pela ponte. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar a esmeralda aqui. Vamos pegar a esmeralda, ficar... Pega aí, pega as 20 esmeraldas aí. Não, vamos, gente. Não, esmeralda, Enderpearl... Vocês querem que a gente vá pro meio, mas taca a bolinha? Não, vamos fazer um PVP, gente, ó. Faz o seguinte, eu vou com quem? Não quero saber com quem você vai. Não, Alexei, vem briga. É... Não, mas você vai falar de fogo, então. Quatro na ponte aí, passar... Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar esse esmeralda. A gente deixa, muito feio. Não, é só deixar claro, tá? Tá quase com os três. Não, vou atacar não, relaxa, juro pra você. Pode vir. Não, o Johnny vai. Não, Johnny, mata não, Johnny. Eu vou matar, sim, se passar na ponte, eu mato. Ah, então, então vamos pegar aqui o bagulho, vamos lá buscar Enderpearl. Ah, vamos, então, vai. O negócio vai ficar chato se não ficar... Cadê? Pode vir aqui, que o John tá aqui não, vai. Deixa ele passar, Johnny. Não vou deixar. Meu Deus, é PVP. Como ele é ruim, ele vai querer derrubar pro Void, gente, né? Eu tô... Vem, Kaique. Aí, chegaram aqui, vem. Cadê? Chegaram. Já tô aqui? Kaique, pode ir. Deixa eu matar. Então vai, eu vou com o Noah, então. Vai lá, Noah. Ah, o Noah, bichinho do Noah. O Kiki, aí, o Kiki, ah lá, tá vindo. O Kiki é bom, o Kiki é muito bom. Vai lá, mano, vai atrás dele. Kiki é top 1 from R. E tá invisível. Ai, droga! Ele me viu, ele tá com... Já foi. Vem! Static tá de hack. Vem logo. Ele matou invisível. Ô, Kiki, Kiki, aqui é proibido chorar. Sai, Kiki! Não, sem cuidado! Não. Tá louco, é o quê? Vai, GG, gente. Ah, da hora que só tem eu agora. Mata, Kaique, dá kill pra eles não, mano. Ah, Kaique, você vai ter um cavalo. Mas o que? Kaique. Nossa, os três, velho. Pega pra quem te quero. Oi? Cadê ele, gente? Aê, matei! Boa, querido! Nossa, o Alexei e o Static tava aí disputando pra ver quem mostra. Nossa, o Static 24. Próximo vídeo é 100, rapaziada. Conseguimos. Mas olha só, meus queridos, eu queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Espero de verdade que todos vocês tenham gostado, tá bom? Quem gostou tem que deixar like, se inscrever no canal, ativar o sininho, mano. E isso aqui foi mais ou menos pra explicar pra vocês o que é que tá acontecendo aí, né? Como eu disse pra vocês, basicamente, o servidor está zoado e a gente não consegue entrar, tá ligado? Tá fora do ar. Então, isso não possibilita que a gente grave, entendeu? Então, não tem muito o que fazer. Vamos esperar o servidor voltar e assim que voltar, a gente continua, porque vai ter votação de novo, vai ter prova da chave, vai ter muita coisa, meus queridos. Mas é isso. Vamos tumbar o farol que ganhou dos cocô, voltar lá pra tumba. Valeu, falou e eu fui!